Olá, pessoas amadas, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Marinês, meu canal é o Consultar Tarô Online. Estou fazendo a tiragem da carta do dia. Essa mensagem ela é atemporal, diária do signo de Sagitário. Cada carta é de um decanato, porque cada decanato tem um astro regente. Sagitário tem Júpiter, Marte e Sol, o que fica evidente as características diferentes de pessoas do mesmo signo. Vamos ver como está a energia para o dia de hoje. Lembrando que são mensagens atemporais, pode ou não ressoar com a sua energia. Para alguns, pode ser algo relacionado a trabalho, família, relacionamentos. Enfim, pega a essência do arcano e traga ela para a sua realidade. E quem vai receber esta mensagem precisa receber essa mensagem. E o universo sempre sabe. E o que não ressoar a energia, deixe passar, porque não é para você. Sagitário, primeiro decanato astro-regente Júpiter, a carta do dia de hoje, do dia 27 de julho, 6 de paus invertido. Tá falando bastante contigo esse arcano em Sagitário. E é pro primeiro decanato. Então, aqui invertido, né? Você querendo uma necessidade de reconhecimento para prosseguir. Aqui muito arrogante, excesso de orgulho. Aqui qualquer coisinha tem que tomar muito cuidado com tudo que fala contigo, porque daí é aquela coisa, né, que tu fica remoendo para a vida toda. Então assim, ó, vai do barulho ao silêncio, né, na velocidade do pensamento. Sagitário, a mágoa, ele é o oposto do amor próprio, tá? E o ódio é a falta do amor. A mágoa é o amor próprio ferido, né? É a falta de humildade. Então aqui, ó, drama, arrogância, tá? A mágoa, ela se instala através da prepotência, né? Então, se você está muito magoado, é porque você acha que não recebeu aquilo que você merece. Saiba que a mágoa é um dos piores sentimentos que pode existir e que pode ter, tá? É a fonte de quase todas as doenças de ordem física, espiritual, sentimental. Há uma necessidade aqui de você mudar esse padrão vibracional aqui, Sagitário. Tá? Então, é necessário você fazer alguma coisa, tá? Use de florais. Faça uso da água solarizada azul, tá? Faça o decreto ali do Saint Germain como tá tudo junto, inclusa numa única oração. Com o arcanjo São Miguel dos 21 dias, mais os decretos. É longo, mas faça. Porque esse arcano aqui, meu Deus, e é para o primeiro decanato. É necessário você fazer alguma coisa. Sagitário, segundo decanato, astro-regente Marte. A carta do dia de hoje, do dia 27 de julho. Um 8 de paus invertido. Aqui você com muita ansiedade, muito afobamento, né? Muita pressa, né? Falta de preparo. É um crescimento desenfreado aqui. Então, aqui para as decisões rápidas, né? Você deve utilizar da tua intuição.
E você nessa ansiedade aí, como é que fica? É necessário você soltar alguns questionamentos, algumas preocupações, tá? Para que você esteja aberta para esse novo período. Aberta a um período bem satisfatório para a tua vida, né? Vai gerar conflitos internos, externos, até medo. Mas você superando isso, a colheita é sempre melhor, hein? Então, você tem que soltar, você tem que confiar mais, né? Utilize-se de mantras, tá? Faça Ho'oponopono. Se tu queres colocar um mantra aqui, deixar escrito, né? O mantra é frases curtas. Entrego, confio, aceito, agradeço, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Eu tô só te dando um exemplo, tu faça o teu. E aí tu vai repetindo quantas vezes você achar necessário. Ajuda. E depois, em soltar, em tudo, pesquisa sobre o Hélio Couto. Sagitário, terceiro decanato, astro-regente, o Sol. A carta do dia de hoje, do dia 27 de julho. Uma rainha de copas. Olha só. Aqui a rainha de copas é apoiadora de pessoas, né? Muito espiritualizada, muito intuitiva. É uma energia, sim. Mas verifica, Sagitário, porque aqui é de pessoas empatas, sensível ao ambiente. Então busque por conhecimento também. Veja no Hélio Couto, né? Veja também plexo solar, tá? Por conta de absorver essas energias, né, que não é tua, principalmente de ambientes, né? Aí fica com dificuldade em colocar limites. Aqui é uma necessidade de você se posicionar corretamente, né? Mas use todo o teu potencial para continuar sendo esse ser único, belo e especial que você é, com uma energia maravilhosa desta. Sagitário, se por um acaso não ressoar contigo as energias da carta do dia, eu sempre deixo na descrição do vídeo os astros que regem os decanatos do teu signo, também regem decanatos de outro signo. Confere lá, vê o que melhor se assemelha à tua energia. Desde já agradeço pelo teu like, pelo teu curtir. E se não está inscrito aqui comigo, te inscreva. Gratidão por você aqui, Sagitário.